começar daqui a pouco. A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Você tem permissão para atacar todos os alvos. movendo. Você ganha a sua liberdade. Você pode praticar a sua mira enquanto espera. Provocar os seus inimigos é um bom jeito de entrar na cabeça deles. Uma pedra bem jogada também. Tem uma luta começando. Se prepara, escuta, soldado. Ganha aqui e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Você tá voltando para a linha de frente. Você mereceu. Caixa de armamento aliada a caminho. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Levante inimigo acima. Está se movendo. Levante inimigo acima. Levante inimigo acima. Tá chegando. Nova zona segura localizada. Perdemos essa, mas a gente volta mais forte da próxima vez.